tipo de quarto secreto eu quero? Que projeto devo procurar? Esse? Ou esse? Escolha meu quarto! Não! Escolha o meu! É melhor! Não! Meu quarto é lendário! O seu é uma droga! Anjo! Demônio! Pare com isso! Estou farta de vocês dois! Vocês ainda estão aqui! Construam um quarto secreto pra mim vocês mesmos! O quê? Isso não é meu! Troca! Meu quarto será melhor do que o seu! Vamos ver sobre isso! É muito desconfortável trabalhar com asas! Agora estamos falando! Começando pelo princípio! Vamos abrir espaço para construir! Sim! Eu vou ajudar! Essa flor está muito viva! Está muito melhor agora! Você é uma causa perdida! É tão bonito quando queima! Anjo, você sempre chove no meu chope! Comece a trabalhar, Senhor D! Vamos usar o trabalho em equipe! Parece completo pra mim! E a corda de luzes! Vamos lá! Eu disse que somos um time dos sonhos, Senhor D! Nós limpamos tudo! O que vem a seguir? Meu assistente vai cuidar disso! Você deveria ficar longe! Eu vou chamar o homem lá de cima! Ambulância divina! Quem chamou o anjo Bruce? Bruce Todo-Poderoso! Precisamos da sua ajuda! Você pode obter esses suprimentos? Silêncio! Bruce pode fazer qualquer coisa! Isso vai ser útil! E isso? Não, isso não! Excluir! Uma escada! Uma moldura! Pintar! Tudo o que você precisa! Muito bem, anjo Bruce! Quem vai pagar por tudo isso? Quer ver um truque? Olha! Uma moeda! Bons velhos truques de mágica do submundo! Você me deve 500 dólares! Obrigado! Me ligue quando precisar! Eu tenho outro lugar para estar! Você! Não! Seu! Não vou esquecer isso! Você é tão ganancioso! Anjo, onde estão suas ferramentas? Espere um segundo! Ajuda divina de novo? Você deveria verificar meu esconderijo subterrâneo em vez disso! Tem tudo o que eu preciso! Opa! Você tá falando sério? Isso doeu! Você é um anjo mau! Estamos montando uma moldura de cama! Uma parafusadeira vai fazer todo o trabalho! Mamão com açúcar! Até um mortal pode lidar com isso! A moldura está pronta! Bem? Uau! Vamos soltá-la! Sim! Estou pronta! Opa! Parece que está faltando alguma coisa! Precisamos de ajuda! Bruce, vem até nós! Qual é o problema? Entendi! Vocês poderiam usar de uma intervenção angelical! Mantenha reto! Aqui está a peça que falta! A parafuse! Pronto! Eu não trabalho de graça! De novo? Só um segundo! Minha moeda! Eu me lembro do truque! A moeda é minha agora! Você não pode fugir de mim! Ok! Toma aqui! Toma aqui! Pessoal, vocês são meus clientes favoritos! Podemos lidar com isso sozinhos! Eu posso parafusar esse peixe! Pare! Fique aqui! Essa coisa é tão rude! Senhor D, posso ajudá-lo? Conheço uma dica divina! Coloque um parafuso até a metade.
Enganche com a parte de trás de um martelo e levante a viga. Agora podemos facilmente colocar o parafuso e segurar toda a moldura. Incrível! Vamos passar para a base. Coloque uma tábua na armação da cama. Anexe os feixes da cabeceira. Uau! Coloque um quadro triangular em cima. Vamos pintar nossa moldura agora. Pegue um pouco de tinta, Sr. D. Minha metade será super preta. E a minha será azul céu. Confira o que eu inventei. Alumínio amassado. Barato e prático. Você tem que apertar bem. Aí vem outro truque. A folha já está por toda parte agora. Esse é meu abrigo demoníaco. As nuvens vão passar por aqui. É isso aí. Fiquem retas, pequenas nuvens. Eu fui incrível. Ah, não! Uma tempestade, não! Por favor, pare! Uau! A chuva fez as flores florescerem. Esse não é o céu na Terra. Vamos adicionar um pouco de cor ao meu quarto do submundo. Preto e vermelho são minhas cores favoritas. Agora parece que eu estou em casa. Eu curti essa cortina. Espero que seja suficiente. Eu vou pegá-la. Onde está minha cortina? $900? Fechado. Eu vou fazer um telhado arejado. Uma cortina e grampos. Meu teto do céu está pronto. E eu preciso de colunas. Cetim vermelho. E correntes. Eu sou tão descolado. O quê? Eu quero colunas também. Colunas divinas feitas de papelão ondulado. Minha cama parece um templo antigo para deuses. O melhor andar é de lava. E eu vou fazer iluminação do céu, usando luzes LED e nuvens de algodão. Nesse caso, eu vou ter uma placa brilhante. Bem-vindos ao inferno! Venham visitar! Nós vamos iluminar as estrelas! Tão aconchegante! Anjo sempre tem as melhores coisas! Eu amo esse trovão sombrio! Deixe-me adicionar algumas plantas ao meu jardim do Éden! Peguei! Eu poderia usar esses livros. Vou levar todos eles embora. E você, você e você. Querida, você viu meu livro? Papai está vindo. Eu tenho que me esconder. Para onde foram todos os meus livros? Isso é estranho. Desaparecer seria ainda melhor. Ei, onde está minha cadeira? Legal! Aqui está minha mesa de livros. O que está faltando? Velas, claro! Agora eu posso ler! Você não pode brincar com fogo! Especialmente sem supervisão de adultos! Vá em frente, minha chuva suave! Ah, não! Qualquer coisa menos minhas velas! Muito obrigado, anjo! Bom trabalho, nuvem! Essa música é tão boa! Boa? Bem, cuidado com seus ouvidos, anjo! Ei! Não! Pare com isso! Isso é terrível!
Onde está minha música de vento? Isso é muito melhor. Paz e harmonia. Esses sons celestiais estão de volta. Ei, senhor D. A menina voltou. Eu vejo. Vamos cair fora daqui. Uau! Quartos secretos de verdade! O do demônio é tão legal! Uau! O anjo é tão brilhante! Obrigada, pessoal!